você precisar, é só pensar na vovó, que ela vem te ajudar. Filho, se você precisar, é só pensar na vovó, que ela vem te ajudar. Pensa numa estrada longa de fio, lá no seu Jacutá, e numa casinha branca de fio, que a vovó tá lá, sentada num banquinho tosco de fio, com a sua rosário na mão. Pensa na vovó Maria Redonda, fazendo oração. Pensa na vovó Maria Redonda, fazendo oração. Filho, se você precisar, é só pensar na vovó, que ela vem te ajudar. Filho, se você precisar, é só pensar na vovó, que ela vem te ajudar. Pensa numa estrada longa de fio, lá no seu Jacutá, e numa casinha branca de fio, que a vovó tá lá, sentada num banquinho tosco de fio, com a sua rosário na mão. Pensa na vovó Maria Redonda, fazendo oração. Pensa na vovó Maria Redonda, fazendo oração. Filho, se você precisar, é só pensar na vovó, que ela vem te ajudar. Filho, se você precisar, é só pensar na vovó, que ela vem te ajudar. Pensa numa estrada longa de fio, lá no seu Jacutá, e numa casinha branca de fio, que a vovó tá lá, sentada num banquinho tosco de fio, com a sua rosário na mão. Pensa na vovó Maria Redonda, fazendo oração. Pensa na vovó Maria Redonda, fazendo oração. Filho, se você precisar, é só pensar na vovó, que ela vem te ajudar. Pensa numa estrada longa de fio, lá no seu Jacutá, e numa casinha branca de fio, que a vovó tá lá, sentada num banquinho tosco de fio, com a sua rosário na mão. Pensa na vovó Maria Redonda, fazendo oração. Pensa na vovó Maria Redonda, fazendo oração. Filho, se você precisar, é só pensar na vovó, que ela vem te ajudar. Filho, se você precisar, é só pensar na vovó, que ela vem te ajudar. Pensa numa estrada longa de fio, lá no seu Jacutá, e numa casinha branca de fio, que a vovó tá lá, sentada num banquinho tosco de fio, com a sua rosário na mão. Pensa na vovó Maria Redonda, fazendo oração. Pensa na vovó Maria Redonda, fazendo oração. Filho, se você precisar, é só pensar na vovó, que ela vem te ajudar. Filho, se você precisar, é só pensar na vovó, que ela vem te ajudar. Pensa numa estrada longa de fio, lá no seu Jacutá, e numa casinha branca de fio, que a vovó tá lá, sentada num banquinho tosco de fio, com a sua rosário na mão. Pensa na vovó Maria Redonda, fazendo oração. Pensa na vovó Maria Redonda, fazendo oração. Filho, se você precisar, é só pensar na vovó, que ela vem te ajudar. Pensa numa estrada longa de fio, lá no seu Jacutá, e numa casinha branca de fio, que a vovó tá lá, sentada num banquinho tosco de fio, com a sua rosário na mão. Pensa na vovó Maria Redonda, fazendo oração. Pensa na vovó Maria Redonda, fazendo oração. Filho, se você precisar, é só pensar na vovó,
pensa na vovó, que ela tem que ajudar. Pensa numa estrada longa sem fio, lá no seu Jacutá. E numa casinha branca sem fio, que a vovó tá lá, sentada num banquinho tosco sem fio, com a sua rosário na mão. Pensa na vovó Maria Redonda, fazendo oração. Pensa na vovó Maria Redonda, fazendo oração. Filho, se você precisar, é só pensar na vovó, que ela tem te ajudar. Filho, se você precisar, é só pensar na vovó, que ela tem te ajudar. Pensa numa estrada longa sem fio, lá no seu Jacutá. E numa casinha branca sem fio, que a vovó tá lá, sentada num banquinho tosco sem fio, com a sua rosário na mão. Pensa na vovó Maria Redonda, fazendo oração. Pensa na vovó Maria Redonda, fazendo oração. Filho, se você precisar, é só pensar na vovó, que ela vem te ajudar. Pensa numa estrada longa de fio, lá no seu Jacutá. E numa casinha branca de fio, que a vovó tá lá, sentada num banquinho tosco de fio, com a sua rosário na mão. Pensa na vovó Maria Redonda, fazendo oração. Pensa na vovó Maria Redonda, fazendo oração. Filho, se você precisar, é só pensar na vovó, que ela tem te ajudar. Filho, se você precisar, é só pensar na vovó, que ela tem te ajudar. Pensa numa estrada longa sem fio, lá no seu Jacutá. E numa casinha branca sem fio, que a vovó tá lá, sentada num banquinho tosco sem fio, com a sua rosário na mão. Pensa na vovó Maria Redonda, fazendo oração. Pensa na vovó Maria Redonda, fazendo oração. Filho, se você precisar, é só pensar na vovó, que ela vem te ajudar. Filho, se você precisar, é só pensar na vovó, que ela vem te ajudar. Pensa numa estrada longa sem fio, lá no seu Jacutá. E numa casinha branca sem fio, que a vovó tá lá, sentada num banquinho tosco sem fio, com a sua rosário na mão. Pensa na vovó Maria Redonda, fazendo oração. Pensa na vovó Maria Redonda, fazendo oração. Filho, se você precisar, é só pensar na vovó, que ela vem te ajudar. Pensa numa estrada longa de fio, lá no seu Jacutá. E numa casinha branca sem fio, que a vovó tá lá, sentada num banquinho tosco sem fio, com a sua rosário na mão. Pensa na vovó Maria Redonda, fazendo oração. Pensa na vovó Maria Redonda, fazendo oração. Filho, se você precisar, é só pensar na vovó, que ela tem te ajudar. Filho, se você precisar, é só pensar na vovó, que ela tem te ajudar. Pensa numa estrada longa sem fio, lá no seu Jacutá. E numa casinha branca sem fio, que a vovó tá lá, sentada num banquinho tosco sem fio, com a sua rosário na mão. Pensa na vovó Maria Redonda, fazendo oração. Pensa na vovó Maria Redonda, fazendo oração. Filho, se você precisar, é só pensar na vovó, que ela vem te ajudar. Filho, se você precisar, é só pensar na vovó, que ela vem te ajudar. Pensa numa estrada longa sem fio, lá no seu Jacutá.
casinha branca sem fio, e a vovó tá lá, sentada no banquinho tosco sem fio, com a sua rosário na mão. Pensa na vovó Maria Redonda, fazendo oração. Pensa na vovó Maria Redonda, fazendo oração. Filho, se você precisar, é só pensar na vovó, que ela vem te ajudar. Pensa numa estrada longa de fio, lá no seu Jacutá, e numa casinha branca sem fio, que a vovó tá lá, sentada num banquinho tosco de fio, com a sua rosário na mão. Pensa na vovó Maria Redonda, fazendo oração. Pensa na vovó Maria Redonda, fazendo oração. Filho, se você precisar, é só pensar na vovó, que ela vem te ajudar. Filho, se você precisar, é só pensar na vovó, que ela vem te ajudar. Pensa numa estrada longa sem fio, lá no seu Jacutá, e numa casinha branca sem fio, que a vovó tá lá, sentada num banquinho tosco sem fio, com a sua rosário na mão. Pensa na vovó Maria Redonda, fazendo oração. Pensa na vovó Maria Redonda, fazendo oração. Filho, se você precisar, é só pensar na vovó, que ela vem te ajudar. Filho, se você precisar, é só pensar na vovó, que ela vem te ajudar. Pensa numa estrada longa de fio, lá no seu Jacutá, e numa casinha branca sem fio, que a vovó tá lá, sentada num banquinho tosco sem fio, com a sua rosário na mão. Pensa na vovó Maria Redonda, fazendo oração. Pensa na vovó Maria Redonda, fazendo oração. Filho, se você precisar, é só pensar na vovó, que ela vem te ajudar. Pensa numa estrada longa de fio, lá no seu Jacutá, e numa casinha branca sem fio, que a vovó tá lá, sentada num banquinho tosco de fio, com a sua rosário na mão. Pensa na vovó Maria Redonda, fazendo oração. Pensa na vovó Maria Redonda, fazendo oração. Filho, se você precisar, é só pensar na vovó, que ela vem te ajudar. Filho, se você precisar, é só pensar na vovó, que ela vem te ajudar. Pensa numa estrada longa de fio, lá no seu Jacutá, e numa casinha branca sem fio, que a vovó tá lá, sentada num banquinho tosco de fio, com a sua rosário na mão. Pensa na vovó Maria Redonda, fazendo oração. Pensa na vovó Maria Redonda, fazendo oração. Filho, se você precisar, é só pensar na vovó, que ela vem te ajudar. Filho, se você precisar, é só pensar na vovó, que ela vem te ajudar. Pensa numa estrada longa de fio, lá no seu Jacutá, e numa casinha branca sem fio, que a vovó tá lá, sentada num banquinho tosco de fio, com a sua rosário na mão. Pensa na vovó Maria Redonda, fazendo oração. Pensa na vovó Maria Redonda, fazendo oração. Filho, se você precisar, é só pensar na vovó, que ela vem te ajudar. Pensa numa estrada longa de fio, lá no seu Jacutá, e numa casinha branca sem fio, que a vovó tá lá, sentada num banquinho tosco de fio, com a sua rosário na mão. Pensa na vovó Maria Redonda, fazendo oração. Pensa na vovó Maria Redonda,
redonda, fazendo oração. Filho, se isso você precisar, é só pensar na vovó, que ela tem te ajudar. Filho, se isso você precisar, é só pensar na vovó, que ela tem te ajudar. Pensa numa estrada longa sem fio, lá no seu Jacutá, e numa casinha branca sem fio, que a vovó tá lá, sentada num banquinho tosco sem fio, com a sua rosário na mão. Pensa na vovó Maria Redonda, fazendo oração. Pensa na vovó Maria Redonda, fazendo oração. Filho, se isso você precisar, é só pensar na vovó, que ela vem te ajudar. Filho, se isso você precisar, é só pensar na vovó, que ela vem te ajudar. Pensa numa estrada longa sem fio, lá no seu Jacutá, e numa casinha branca sem fio, que a vovó tá lá, sentada num banquinho tosco sem fio, com a sua rosário na mão. Pensa na vovó Maria Redonda, fazendo oração. Pensa na vovó Maria Redonda, fazendo oração. Filho, se isso você precisar, é só pensar na vovó, que ela vem te ajudar. Pensa numa estrada longa de fio, lá no seu Jacutá, e numa casinha branca sem fio, que a vovó tá lá, sentada num banquinho tosco sem fio, com a sua rosário na mão. Pensa na vovó Maria Redonda, fazendo oração. Pensa na vovó Maria Redonda, fazendo oração. Filho, se isso você precisar, é só pensar na vovó, que ela vem te ajudar. Filho, se isso você precisar, é só pensar na vovó, que ela vem te ajudar. Pensa numa estrada longa sem fio, lá no seu Jacutá, e numa casinha branca sem fio, que a vovó tá lá, sentada num banquinho tosco sem fio, com a sua rosário na mão. Pensa na vovó Maria Redonda, fazendo oração. Pensa na vovó Maria Redonda, fazendo oração. Filho, se isso você precisar, é só pensar na vovó, que ela vem te ajudar. Filho, se isso você precisar, é só pensar na vovó, que ela vem te ajudar. Pensa numa estrada longa sem fio, lá no seu Jacutá, e numa casinha branca sem fio, que a vovó tá lá, sentada num banquinho tosco sem fio, com a sua rosário na mão. Pensa na vovó Maria Redonda, fazendo oração. Pensa na vovó Maria Redonda, fazendo oração. Salve a vovó Maria Redonda.